We have waited for years. We have bled, devoted our bodies to the great cause. Now the earth stirs. Our rumbling calls. Jormungandr! Rise! Bring your wrath, Ragnarök! Fala galera, nós acabamos de ver o personagem em lançamento. O terceiro pesado do ano 3 de For Honor, da facção dos Vikings, a versão feminina que se chama Hurda, que traz consigo aí o seu martelo de batalha e toda a fúria de Jormungandr, a serpente gigante, né, que vai trazer aí o caos do Ragnarok para os campos de batalha do For Honor. Ainda não temos informações sobre gameplay, tudo que sabemos é que o personagem vai ser pesado. Mas esperamos aí que venha mecânicas novas, como tem sido apresentado nos novos personagens do ano 3, cada um com uma característica única e exclusiva. Tenho certeza que com ela não será diferente. Mas tão importante quanto o lançamento do novo personagem são os reworks dos personagens antigos. E é isso que chamou bastante a atenção nesse anúncio. Muitos esperavam o rework dos personagens que estão de certa maneira lá embaixo, que estão precisando, né, de modificações. Só que a Ubisoft seguiu numa linha diferente e eu vou tentar explicar para vocês um pouquinho o porquê disso. Lembrando que, concordando ou discordando, eu não estou aqui falando o que é certo ou o que é errado, o que eu acho ou o que não acho. Eu vou explicar para vocês exatamente o porquê deles estarem tomando esse direcionamento, para talvez vocês compreenderem, né, por que eles mexeram em tal personagem, por que deixaram outro de fora, beleza? Vamos lá. Começando com a Nobushi, que é Tier S em modos objetivo, sem dúvida alguma um dos personagens mais fortes do jogo, que possui uma mecânica única, somente a Nobushi possui, que é a Hidden Stance. A Hidden Stance, usada da forma correta, ela evita todo e qualquer ataque do jogo e anula os principais mix-ups. Inclusive, ela não está sujeita a Guard Break quando usada no time correto. Enquanto o Full Block do Black Prior, do Conqueror, Warlord ou qualquer outro personagem estão sujeitos ao Guard Break, a Hidden Stance não está sujeita a Guard Break e, além disso, ela ainda pode punir o oponente. Então, por se tratar de uma mecânica anti-jogo, uma mecânica estritamente defensiva, os desenvolvedores do For Honor estão caminhando dessa linha de o foco ser mais na parte ofensiva do que na parte defensiva. Então, por ela ter essa propriedade específica e única dela, ela com certeza será alterada. Outro personagem também que será alterado será o Shinobi, que assim como a Nobushi é considerado um tier altíssimo no For Honor competitivo, porque ele possui mecânicas únicas e exclusivas também somente dele, que acabam sendo o anti-jogo. Ele consegue fugir muito bem com o seu dash quando está em desvantagem. E quando está em vantagem numérica, ele pode usar o seu Guard Break à distância para imobilizar o seu oponente, como vocês podem ver no vídeo. Enquanto ele está dando esses golpes, todos os outros aliados podem bater ao mesmo tempo e, na maioria das vezes, o oponente morre sem poder reagir. Então a Ubi vem seguindo essa linha de tirar isso de todos os personagens. Foi assim com o Stampede do Raider. Foi assim com a mordida da Xamã, foi assim com o abraço do Shugoku. E agora, para terminar essa mecânica aí de gank,
exagerado, né? Esse gank que mata com um hit, eles estão retirando isso do Shinobi. Aliás, eu não sei se estão retirando, mas muito provavelmente estão, porque é a linha que eles estão seguindo, tá? Então, por isso, o Shinobi será mexido também. E para fechar a lista, teremos também ajuste no Orochi, que provavelmente deve ganhar algum ataque imbloqueável, fintável, algum tipo de bash ou algo que possa abrir os seus inimigos. Lembrando que o Orochi também se tornou um personagem ali único e exclusivamente defensivo, visto que a única arma ofensiva que ele tem são light attacks de 500ms, igual qualquer outro light attack do jogo. Então, provavelmente ele deve ganhar um kit novo para compensar aí a sua falta de versatilidade ofensiva. Bom, para completar, galera, agora sim a opinião minha, o que eu vejo, o que eu enxergo dessas alterações, eu vejo um balanceamento de cima para baixo. Em vez de eles pegarem os personagens que estão lá embaixo e melhorar, eles estão fazendo um meio termo ali. Shinobi e Nobushi são indiscutivelmente personagens que estão quebrados, exatamente por essas mecânicas que eu expliquei. Então, são personagens meta, né, que estão aí nas composições dos principais times. Então, o pessoal tá tentando dar uma equalizada nisso daí. Tirar quem tá muito apelão, mesmo que seja difícil de jogar. Eu sei que muitas pessoas, muitos iniciantes que estão vendo o vídeo, vão falar: o quê? Nobushi é forte desse jeito, Adriano? Inclusive, eu ouço isso muito nas minhas lives. Como a Nobushi é tão forte, ela tem um light attack lento, ela tem isso, ela tem aquilo. A Nobushi, ela não precisa bater em ninguém, a função dela é limpar o mid. Um zone attack dela, ela consegue regenerar uma barra de vida matando o Minion. Então ela só precisa ficar ali no meio do mapa, matando o Minion e não morrendo. E para isso, a Hidden Stance é a mecânica perfeita, porque ela evita todo tipo de ataque. Ela não precisa atacar. Ela só precisa ficar ali, matando o Minion e sobrevivendo. Então, eu vejo que é uma decisão muito acertada mexer nisso daí. O Shinobi, a mesma coisa. O Shinobi, numa situação que ele está em desvantagem, ou seja, dois oponentes atacando o Shinobi, ele tem todas as ferramentas para fugir, correr, inclusive ficar correndo em círculo dentro de uma base, fugindo da ofensiva inimiga. Enquanto quando ele está em vantagem, quando tem dois aliados contra um inimigo, ele consegue usar o Guard Break à distância, imobilizando o seu inimigo e praticamente levando a vida toda dele naquele processo. Então essas são mecânicas extremamente quebradas, que precisavam com certeza ser arrumadas. Então, para mim, o único que entrou aí de... né, foi o Orochi. O Orochi, ele entrou ali porque de bônus, né? Não vejo aí... Claro, ele precisava ser reworkado, assim como o Centurião precisa, Aramusha precisa, né? PK precisa, mas... enfim, eu acho que tinham que escolher alguém e escolheram o Orochi. Ok, não vejo problemas nisso. E é isso aí, galera. Espero que eu tenha esclarecido aí o porquê a escolha da Ubisoft de mexer nesses personagens especificamente. Ainda não tenho muito o que dizer sobre o novo personagem, é esperar para ver. Assim que tiver maiores novidades, eu dou um alô para vocês. Fiquem ligados nas lives do canal, nos vídeos aqui, nos nossos grupos, nas redes sociais. Sempre que possível eu estou passando mais informações para vocês, tá bom? Um abraço, galera, e fiquem em paz.